Seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos a Real World aqui no canal do The Machine. Como sempre, é um prazer ter vocês comigo. Vai dar um monte de coisa acontecer aqui, galera. E falando nisso, deixa eu ordenar o corte de mais árvores aqui, tá? Inclusive, na verdade, eu tenho que remover as plantas aqui, não só cortar as árvores, que é importante remover as plantas. E além disso, eu vou precisar de madeira, então vamos cortar árvores nessa região. Talvez nessa região. Acho que tem gente pra fazer isso. Espero que tenha, pelo menos. Eu tenho duas refeições ali, quer dizer que esses caras não estão completamente sem refeição. Me deixa feliz, né? E eu realmente tô curioso pra saber se o perdiz vai acordar e vai comer isso aqui. Ou qual vai ser a reação dele, porque ele tá, né, tá terrível aqui. A coisa dele, a situação dele, o humor dele tá lá embaixo. Então ele tá descansando, mas o faminto aqui tá em menos 20. Deixando o humor dele em menos 20. Então, não tá tão legal isso aqui. Vamos ver quando ele acordar. O descanso dele já tá lá em cima. Ele deveria estar acordando por agora. Hello there. Você vai acordar ou não vai? Eu quero saber se ele vai acordar atacando essa porta ou não. Isso é bem interessante. Ok. O cara não acorda mais não. Okay. Só comeu ali, tá tranquilo, né? Ele socializou de novo, vamos dizer assim. O humor dele tá subindo aqui mais rápido possível. Ele não gosta muito de estar nu, né? Tá na escuridão, não é legal. Interior apertado, isso aqui é um problema quando você faz partes pequenas, né? Eu acho que eu já comentei isso com vocês. Cápsula de escape. Vamos ver esse cara. Nudista, surdo psicamente. Isso aqui é bom e subterrâneo. Esse cara é bem interessante, pra falar a verdade. Eu vou capturar esse cara. Eu acho que vale a pena. Vou capturar e tentar recrutar ele. Where is the mobília aqui? Vou fazer uma coisa aqui. Cadê ele? Tá aqui em cima, ok. Eu quero capturar. Venha capturar, pra a gente vai tentar recrutar ele. Aquele cara ali parece ser um cara bem interessante pra se ter aqui. Talvez eu devesse priorizar um desses quartos, né? Talvez não. Com certeza eu deveria priorizar esses quartos. Vou esperar as coisas acontecerem aqui. Risco de colapso leve, um wolf, né, que tá lá em cima. Provavelmente com fome. Tá com fome? É, não necessariamente. Doença grave. Quem tá com doença grave? Ah, você. Sangramento, punhalado e fissura. Ok. Acho que a gente consegue te salvar. O próprio Wolf já cuidou ali de você. Está ok. Deixa eu ver se você tá com fome. Aparentemente tá com fome. Provavelmente você é um cara fácil de recrutar. É extremamente fácil de recrutar. Está ok. Nós vamos recrutar muito antes o Triscudo do que o Perdiz aqui. Vocês vão ver, galera. Muito antes. Eu realmente não gosto da ideia de ter você. Eu gostaria de te libertar. Como que eu faço? Não quero te treinar. Não. Né? Tinha uma ideia. Acho que não tem como você libertar um animal por querer. Não tem a impressão que eu tenho. Seria maravilhoso que nossa bateria terminasse. Uau, tá demorando infinito, cara. Isso não é nada bom. Deixa eu priorizar esse quarto. É o que ele começou a ser feito, né? Quem tá construindo é o Fábio. Você não construiu aonde? Não, por favor, fala, faz isso aqui. Você tá com a madeira na mão, por que você foi em outro lugar pegar outra madeira? What the fuck? Sério que você falhou o negócio? Ok. Passou ali o telhado, maravilhoso. É. Tem madeira. E aí? Tá. Não vá cortar mais madeira, por favor. Tem madeira aqui em cima pra cortar. Ok, reparou a porta. Legal. Poderia fazer isso aqui, por favor? Aí nós teremos madeira pra conseguir fazer isso aqui. Eu preciso de uma cama também.
Legal. Então eu faço isso aqui. Legal. E vamos na mobília e vamos fazer uma cama. Ok, perfeito. Por favor. Não tem madeira. Segura ali, daí a gente vai fazer a cama. Galera, nós temos uma base toda de madeira, isso é extremamente perigoso. Então eu faço isso aqui. Você realmente precisa comer. Tô forçando você a trabalhar ali, você realmente precisaria comer. Não, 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 não. Pelo amor de Deus, só não sei o que. Tem uma refeição simples aqui, você não precisa comer aqui lá. É, então. Observando os alvos. Não atire ninguém ainda. Não seria legal. Ok, ok. Essa bateria tá quase saindo. Isso é ótimo. Uma das coisas que eu quero garantir aqui, galera. Deixa eu só olhar de novo aqui. O Asp, ele tá cozinhando. Isso aqui tem que ser dois, porque primeiro ele tem que plantar, tá? Ele tem que cuidar do plantio aqui. Seria bem ruim não cuidar do plantio. É. Primeiro ele cuida do plantio e depois ele faz o resto. Mas por que, que você comeu arroz cru? What the fuck? É refeição simples, e os caras vêm aqui e comem arroz. Não, você tá me zoando. Para com isso. Me zoando, pô. Deixa eu colocar isso aqui como prisioneiro, né? E daí nós vamos aprisionar esse cara aqui. Bem melhor do que esse lugar aqui. 6 graus. Eu ainda tô com onda de calor? Aparentemente não, né? Ok. A gente não consegue setar aqui o tempo, o coisa pra eles, mas isso tá ok. Não tem como desativar também. Eu sinceramente acho que esse cara aqui vai ser extremamente difícil de recrutar. Mas ok. Vou continuar tentando. Então a gente consegue. Por que que ele come arroz? Não faz sentido. Simplesmente não faz. Não deveria ter isso. Ai, dona. Esbanjar simples. Não entendo, galera. Talvez tenha algum lugar que... Oh, God. Eu cliquei em um. Baterias finalmente foi terminado, né? Depois de baterias, o que eu preciso aqui é... o LZ, painéis solares. Aí depois eu consigo fazer outras coisas. Mas por enquanto, pelo menos agora eu tenho baterias e painéis solares. Energia. Eu preciso de baterias. Essas aqui vão ser minhas baterias principais, né? Então, por favor... aqui. Uma, duas, três. Tem um espaço, perfeito. Deu muito certo isso aqui. Construí duas baterias aqui. Isso está maravilhoso. Isso está maravilhoso. O que está te bloqueando? Não tem nada te bloqueando. Novo recruta. Nosso querido amigo. Deixa eu tirar isso aqui. Não quero isso aqui para prisioneiro. Vou definir o dono. Eu testo com o xerife, perfeito. Vou tirar isso aqui. E... ok, galera, eu tava olhando qual vai ser o nome desse nosso amigo aqui. Deixa eu renomear ele. Ele vai ser o... Bruno Carvalho. Perfeito. Hello there, Bruno Carvalho. Seja bem-vindo. Vou continuar brincando. Uma das coisas que eu deveria fazer é setar a sua profissão, né? O que você vai fazer aqui dentro. Deixa eu olhar de novo. Isso é bom em corpo a corpo, no subterrâneo, nudista, é muito bom, tá? Muito bom esse cara. E ele é bom em plantar também, em socializar. Isso é ótimo, plantar e socializar. Isso aqui abre algum espaço para os nossos amigos. E ele também minera, ok. Então é o seguinte, você que é bombeiro e paciente sempre primeiro, você não precisa ser médico, repousar com certeza, se você tiver que repousar, você vai repousar. Hall, ainda não sei o básico, definitivamente um. Guarda. Vou colocar você dois como guarda. Talvez prioridade, você é o nosso principal guarda. 7, você tem 6, a diferença é pouca. Domesticar, não quero nada. Negociar, por enquanto, também não preciso de negociação. Você poderia ajudar na construção, mas não necessariamente. Vou só habilitar ali. Acho que eu vou deixar número 1 para agricultor para você.
minerar como segunda opção, podar também vai ser primeira, faxina e auxiliar. Acho que isso tá ok. Acho que é uma boa lista de prioridade pra você. E isso aqui meio que sobrepõe um pouco o Asp, mas o Asp ainda faz outras coisas, certo? Não necessariamente, mas tá ok. Ele é um cara bem parecido com o Asp, na verdade. Ainda tá doente, ainda não tá bem. Sangramento, festa, party. Yeah. Todo mundo veio participar da festa aqui, se divertir. E melhorar o humor. Isso é bom. Boa. Okay. Pesquisa, eu já coloquei a próxima pesquisa, né? Painéis solares, tá indo devagar. O nosso principal pesquisador é você. Sempre tem que ficar de olho aqui na sua situação. Pode ser que daqui a pouco você queira sair daqui. A primeira coisa que eu gostaria de colocar aqui, uma das primeiras coisas que nós precisamos até colocar aqui, é uma luminária, porque isso vai fazer uma enorme diferença no humor desses caras aqui. Deixa essa luminária aqui, pode ser. E nós vamos ter que passar provavelmente o cabo elétrico. Isso aqui tá maravilhoso. Opa, invasão. That's not good. William tá carregando um porrete aqui. Provavelmente ele vai vir por aqui, igual os outros vieram, tá? Cadê o Fábio? O Fábio, ele tá aqui. Por favor, Fábio, venha pra cá. E o Asp também, por favor. Venha pra cá. É isso. Tomara que o Fábio consiga parar esse cara, ok? Headshot, já. Uau. Esse cara aqui provavelmente é outro cara extremamente difícil de recrutar, né? A gente é muito esperto. O fato dele ser muito esperto é preocupante. Combater incêndios. O cara ser ruim de combater incêndios não é melhor. Você tá parado aqui. Tipo, isso aqui não vai melhorar a sua situação. Você é melee. Vamos lá, guys. Seria legal que vocês conseguissem derrubar esse cara. Ok, legal. Ter que colocar aqui esse lugar como prisioneiro de novo. Eu realmente preciso definir um quarto aqui como prisioneiro. Mais um quarto como prisioneiro. Vocês estão liberados, por favor. Capture um William aqui. Pode fazer o que você quiser, Fábio. Thank you. Mano, Asp. Deixa eu dar uma olhada nisso aqui. Provavelmente ele é outro cara extremamente difícil de captar. Na verdade, não. A dificuldade de recrutamento dele é bem menor. Vamos olhar de novo. Perfil. O fato dele ser muito esperto é bem ruim. Ele não consegue combater incêndios nem fazer trabalhos qualificados. I don't know. Ele só iria servir pra carregar coisas, limpar lugares, coisas desse tipo. Eu acho que não vale a pena. Não vale a pena. Eu vou provavelmente soltar esse cara. Fazer o primeiro tratamento ali e a gente vai soltar esse cara. Esse cara tem 40.5 ainda de dificuldade de recrutamento. Bem complicado. Vou tratar esse cara aqui. Provavelmente na hora que ele estiver bom eu vou conseguir libertar ele. E é isso. Ok. Uma das coisas que seria interessante. Vamos terminar mais esse quarto aqui. Isso é bem legal pra gente. Calma aqui. Vou tentar priorizar aquilo ali. Você tá funcionando a todas aqui. Nossa bateria tem energia, o que é maravilhoso. A nossa lâmpada ainda não foi feita. Eu tenho aço o suficiente pra fazer ela.
com tudo. E seria interessante cortar um pouco mais árvore, aparentemente. Cortar essa árvore aqui. Okay. Vai nos garantir madeira, cara. Fazer o que a gente precisa fazer. Eita, loucamento. Você fala sério. Isso não é legal, galera. Ele tá aqui em cima, né? Fábio. Isso realmente não é legal. O Asp. Oh, God. Ainda bem que a gente conseguiu parar eles ali. Eu não posso apagar o incêndio. Não tá na área da casa. Ok, mas esse incêndio aqui ele não vai alastrar, né? Eu acho que ele não vai alastrar. Ele vai só queimar o animal morto aqui e vai ser isso. Porque ele morreu nessa região de granito aqui. Senão a gente teria problemas. Tá ok. Bruno, e aí? Como é que tá? Alguém alimente o Bruno, por favor? Alguém tá fazendo isso e tal? Oh, God. Não! Wasp! Come on, man! Você viu o que aconteceu? Que o cara veio aqui e roubou a comida do outro. Sacanagem, cara. Uau! Muitas sacanagens. Ok, agora eu dou a comida pra esse cara. Certo? Curtidor, ambiente feio, interior apertado. É. Ele não é um lugar excelente ainda. Deixa eu dar uma ordem aqui. Simplesmente cortar essas plantas aqui e deixar isso aqui um pouco menos feio, né? E talvez fosse interessante também manter um vasozinho em cada um dos lugares aqui. Vou colocar um vaso aqui do lado esquerdo. Do lado esquerdo. Você, nesse caso, para ficar espelhado nesse lado. Por favor, faça isso. Agora nós temos energia aqui, eu acho que isso ajuda. Os caras estão se recuperando. Aparentemente ele está com. Não exatamente com muita fome. Ah, o cara tá em choque. Mas legal. Talvez esse cara morra. Cuida. Esse cara aqui eu deveria libertar ele, sério. Só que nunca vai acontecer. Quer saber? Vamos libertar esse cara. Vamos libertar. E já chegou o Bruno. Se liberta esse cara, é melhor. O William, obviamente, foi intoxicado. E aí? Só que dura 3,3 dias. Não é muito tempo. Você não tá funcionando porque simplesmente não pode funcionar. Mas nós temos nossa área de refrigeração agora. Isso é bom. Uma das coisas que eu gostaria de fazer. Eu ainda não consigo fazer piso. Uma das coisas que eu queria fazer. Cortar toda a grama daqui de dentro, né? Grama aqui não é legal. E além disso. Deixa eu pensar, galera. Talvez jogar calor para baixo. Acho que vou precisar de dois. Provavelmente eu vou precisar de dois refrigeradores para conseguir fazer isso. Para conseguir refrigerar toda essa área aqui. Muito provavelmente. Mas por enquanto acho que assim a gente. Vamos tentar assim por enquanto. E fazer o refrigerador aqui e simplesmente parar de perder comida, tirar esse estoque daqui. As coisas vão melhorar muito se a gente fizer isso. Tipo, muito. 21 graus, 21, ok. 21 graus é decente. Vou soltar o cara, você vai embora. Thank you, sai bem. Espero que quando eu puder soltar ele também vai ser interessante. Boa, Bruno, é isso. Legal, voltando aqui. Essas coisas, legal, legal. Se eu puder trazer o que eu preciso para construir isso aqui também, seria bom. Muito provavelmente nós vamos ter que construir mais esses painéis aqui. Uma das coisas que nós podemos fazer, isso aqui é um solo fértil. Sinceramente, não sei, vamos dar uma olhada. Consigo colocar uma zona de plantio aqui? Consigo até. Consigo. Nós vamos fazer isso, tá? Só pra evitar que esses lugares que nasçam coisas indesejadas nesses lugares. Aqui eu vou plantar, pode ser batata, e aqui eu vou plantar, I don't know, algodão talvez.
Isso aqui é lúpulo, isso aqui é folha de fumo, ok? Isso aqui é arroz, isso aqui é batata, perfeito. Okay? E agora nós já vamos colocar nossas zonas de estoque aqui de comida, galera. Tá? Essa é a nossa principal zona de comida. Eu quero que isso aqui seja zona de comida. Principal de comida, perfeito. Colocar assim por enquanto. Proibir tudo. Prioridade importante, não crítica, mas importante. E eu quero permitir fresco e tudo mais, que é todo tipo de alimentos. Manufaturados, talvez medicamentos aqui dentro. Não medicina, mas medicina natural aqui dentro para não estragar. Recursos brutos, acho que não preciso de nada aqui. Matéria vegetal, talvez. Talvez matéria vegetal para essas coisas não estragarem. Bloco de pedra, nada. Farming, compostos, eu acho que não precisa. Itens, estuário, mobília, pedaços de cadáveres. Cadáveres, sim. Eu não quero poder aqui dentro. Perfeito, é isso. Nesse negócio aqui nós vamos excluir. Bom, pronto. Comerciante chegando. Talvez a gente troque alguma coisa. I don't know. Não necessariamente eu preciso de alguma coisa, né? Eu tô bem de medicina, de comida. As coisas estão bem. Eu não preciso me preocupar muito com isso. Isso que eu vou fazer isso simplesmente para não crescer árvores nem nada para atrapalhar essas coisas de funcionar. Simplesmente por isso que tá isso aqui. Eu não pretendo manter essas zonas de plantio aqui. Vai ser legal ter uma zona de algodão aqui, isso que vai ajudar. Eu realmente não pretendo pra nada de vocês. Apesar de que sempre é bom negociar. Vem negociar, vai. Vamos ver o que esses caras têm. Yorkshire seria legal, mas não. Chocolate, talvez. Tá bom, vamos comprar chocolates. Passar um pouco de prata. Carne humana não, carne de gomedar não, arroz. Eu tenho bastante arroz, não pretendo comprar. Componente sempre é interessante comprar, mas não tem o suficiente. É, assim, realmente não quero nada. Uau, essas coisas são extremamente caras. Luminária, não, é isso. É isso. Galera, eu vou encerrar mais esse episódio, espero que vocês tenham gostado, tá? Mais que um prazer ter vocês comigo de novo. Vamos continuando nossa campanha. Por enquanto estamos indo bem. Não temos uma zona de defesa exatamente. A maior parte dos ataques estão vindo por aqui mesmo, né? Então talvez eu tenha que fechar isso aqui. I don't know, né? Mas talvez fechar isso aqui e fazer uma zona de defesa que seja. É só falar, né? O cara veio de cima agora. Esses caras estão vindo de cima, eles estão vindo por aqui, né? Então provavelmente eu vou ter que fechar isso aqui. Eu vou ter que fechar isso aqui pra tentar lidar com esses caras da parte de cima e desse lado aqui. Esses caras vindo não vai ser nada legal, porque provavelmente ele vai combater esses caras vão ficar bravos comigo, a facção vai... Não vou perder coisa com a facção. Mas, enfim, é isso. Galera, meu nome é Waka. Mais que um prazer ter vocês comigo. Espero no próximo episódio. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.